O Viagens pela Amazônia continua com a equipe do Festcine para levar circo, cinema e muita diversão às comunidades ribeirinhas. Desta vez, estamos no distrito de Mateguá, na Bolívia. A comunidade é formada por 26 famílias, que estão divididas entre os adeptos da religião israelita e aqueles que não seguem essa crença. Seu Apolinário, um dos moradores mais antigos dessas bandas, conta como os israelitas chegaram ao local. Bom, essa aí foi no período do 2000, né? 2000 para cá, né? Que de 90 para até para baixo, até 50, que eu já estive me dando conta das coisas, eles não moravam aqui, né? Eles chegaram agora, assim, com autorização da gente, para eles ficarem aqui. Né? Quem foi que chegou? Foi o líder deles, né? Desse colha, né? Dos colhas israelitas. Né? E eles são colha, né? Eles não são israelita, né? Então, quer dizer, só é o credo deles, né? Que pertence a Israel, né? Então, ele leva aquela tradição do Antigo Testamento, da Sagrada Bíblia. Então, é por isso que ele leva o nome de israelita. Yo era católico hasta 20 años, he crecido católico hasta 20 años, ya una vez de 20 años ya junté con mi esposa y a los dos, así vivimos 2 años todavía juntos, ¿no? Con mi esposa y después ya entramos a esa religión. En esa religión ya vivimos 15 años. La Biblia es una sola Biblia y utilizamos y la misma similar es la coordinada en los textos bíblicos acerca del cabello. Toda religión que utiliza es una sola Biblia. Simeão también fala sobre el motivo de las mujeres israelitas cubrirem la cabeza. Él conta ainda cómo es el casamiento en esa religión. Toda mujer que ora o profetiza, profetiza no descubierta su cabeza, afrenta su cabeza, dice, ¿no? Porque lo mismo que se hubiese raspado. Marido y mujer, nosotros, conforme la escritura, una vez case, ¿no? Marido y mujer, ya una sola carne, ¿eh? Conforme la escritura. Y las ideas compartimos, marido y mujer, y para trabajar, ella trabaja en el hogar, yo en la agricultura, atendiendo a las criaturas, ella, ¿no? Se queda, trabaja coordinadamente para vivir feliz. Y la mayoría, cada hombre con su esposo vive tranquilo, no hay esa pelea, tranquilo, ¿no? Coordinadamente, como marido y mujer, una sola familia, ¿no? En la casa también a los niños instruimos acerca de la escritura. Carente, bem dizer, né? Porquanto nós dependemos da boa vontade do nosso vizinho país, que é o Brasil, né? Nós temos aqui o apoio de Porto Rolim e daqui Pedras Negras também, mas para nós aqui é Porto Rolim, né? As informações não sabemos nada, não? Aqui solamente alguns têm aí motorcito, já têm tele para mirar, só o canal de Brasil, não? De Bolívia não dá. E nós temos um panel solar com, não sei, com uma foquita aí para a luz, não? Não, não temos rádio, não temos televisão, nada. Mesmo com as dificuldades,
os moradores de Mateguá acreditam que a comunidade é o melhor lugar para se viver. A gente se considera feliz, né? Por quanto aqui nós estamos, é um lugar sadio. E mesmo nos estudos, a gente estudou um pouquinho e entende que as plantas é o que dá o apoio para a gente, né? Não deixa para a gente respirar um ar envenenado, né? A vida tranquila, com saúde, esse que a gente quer. A caça e a pesca fazem parte do cotidiano do povo de Mateguá, mas é da agricultura que a comunidade tira o sustento. Aqui nós produzimos também, por exemplo, por dizer, maíz, mani, amendoim, melancia, papaya, milho, arroz, yuca, depois... Mais que todo, também cosechamos castanha. Eu trabalhava primeiramente na educação, né? Aí, você fazia o quê? Você era professor? Isso. Você dava aula de quê? Aqui mesmo. Aula de quê? Da inicial, né? Alfabetização. E aí? Foi até a quinta, até a oitava passada, né? Aí complicou também por quanto minha mulher ficou doente, né? No ano 96. Ela teve um mau parto, então complicou. Aí foi o jeito, abri e fiquei já trabalhando, já abraçado de novo, né? E aí vou levando a vida. Né? A atividade da caça rende muitas aventuras aos moradores de Mateguá. O Simeão relata uma história impressionante. Uma noite ele vino e aí arriba estava caçando pollo, né? Y yo salí con escopeta y lo tiré con escopeta y él cayó, ¿no? Pero cuando cayó al suelo y él directamente ya una vez que alumbré con linterna me brincó, ¿no? Me agarró de mis pies y así mordía, ¿no? Y él no me largaba, ¿no? Entonces yo tenía que agarrar de aquí del pescuezo así porque él no me largó, ¿no? Entonces yo tenía que agarrarlo para matarlo, de una vez ahorcarlo, ¿no? Entonces ahí lo aplasté al suelo, él me levantaba, pero yo no me dejaba levantar, ¿no? Ahí lo apreté así con mis manos y lo ahorqué, ¿no? A comunidade de Mateguá também pode ser considerada um sítio arqueológico. É o que nos conta o Jesus Soares. Foi achado esse spot. Esse era grande e foi quebrado já. Esse é mais pequeno. E aí, achado onde? Fazendo um buraco para esteio para casa. Aí os meninos acharam esse daqui. Aí tiraram. Era grande. Sim. Aí eles quebraram. Agora ele ocupa para beber água de pinto. O pinto é água. E esse aqui era mais pequeno, era para colocar essa flor. Era uma planta. E aí estava a terra.
tem muito desse, né? E aqui nesta comunidade é consultar se é indígena, né? Indígena também. Do trabalho do Festicine aqui na comunidade? Eu acho bom, né? Porque outro dia eu estava no Brasil, tá trabalhando lá. Aí cheguei aqui, os meninos que eu cheguei, eles já deixaram, vai vir o Festival Cine, aí foi o dia 15. Aí eu achei bom, né? Que dá alegria para os meninos, né? Estamos aquí, allá, en todas partes, como decía aquella vieja canción de los cuatro de Lima. Estamos aquí en la Amazonia mundo, Amazonia verde, desordenado mundo. Sou quinta geração circense da minha família. Comecei a trabalhar com 3 anos de idade já como palhaço. Aos 7, 8 anos eu era o palhaço principal de uma companhia de um circo-teatro chamado Lilian, na região de Campinas, interior de São Paulo. E de lá para cá eu fui cada vez mais aprimorando o que eu faço. Eu já tive a oportunidade de fazer uma cidade ribeirinha, que foi com a Fernanda Copanax mesmo. Aí ela gostou da minha apresentação e me perguntou se eu gostaria de fazer uma cidade ribeirinha. Aí eu fui, primeiro eu fiz um bairro em Porto Velho, chama Ayrton Senna, fica na periferia, que foi uma experiência muito legal também e gratificante, que era um lugar de difícil acesso, então a cultura que chegava lá era mínima, então eu tive a oportunidade de ir até lá. Foi muito legal. E aí eu fiz uma cidade ribeira, eu não me lembro agora o nome dela. Mas achei impressionante, achei muito legal. Cidade que a gente passou, ela teve um diferencial. E cada uma vai ter uma coisinha que eu vou levar para mim. E essa é uma das coisas que eu tô achando legal, que apesar de eu ser artista circense, eu sempre andar, eu ser nômade, sempre estar andando e sempre estar conhecendo coisas novas e trabalhando sempre para uma plateia nova, uma plateia igual a essa ainda não tinha trabalhado. Aqui já teve cidade que a gente se apresentou para 30 pessoas. Mas parecia que eu estava me apresentando para 3 mil pessoas. O calor é muito diferente. E isso varia de uma cidade para outra, mas nenhuma perde para outra. Cada uma tem uma peculiaridade diferente. Eles são
carente de outras pessoas, porque eles são isolados de uma parte do mundo. Então, quando você vem, você é muito bem recebido, isso eu achei muito legal. Eles são extremamente tímidos, mas são simpatizantes ao mesmo tempo. Tem pessoas que nunca viram um palhaço. Então, quer dizer, elas podem estranhar ao máximo, mas não. Eu sinto nelas uma profunda admiração e uma vontade tremenda de participar do que está acontecendo, o que é muito bom para o meu trabalho. Ninguém vem à Terra a passeio, todo mundo vem para deixar um legado. Se eu sou palhaço, eu estou passando por essa região para deixar o legado do circo, juntamente com o cinema. Então são duas artes que estão interligadas. Tanto é que um dos maiores diretores de cinema é Fellini, e mais de 80% de sua obra era um filme sobre circo. Então eu estou fazendo uma coisa que eu gosto, que é a minha vida. Então eu estou trazendo a minha vida para fazer parte de outras vidas. Nós somos uma comunidade que vai mudando de lugar em lugar. E a equipe aqui está assim, está meio que um ciclo. São 22 pessoas, se eu não me engano. Todas convivendo num barco, todas trabalhando e desenvolvendo esse projeto. Então, o que eu posso, como eu já disse, que eu posso fazer é agradecer muito a equipe e parabenizar pelo profissionalismo. Todos executam o seu trabalho e ajudam um ao outro a executar o seu próprio trabalho muito bem.